Você acha que conhece seus amigos? Eu também achava. Mas depois de ver o que minha melhor amiga guardava no celular, percebi que vivi uma mentira por 20 anos. Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Aparecida, mas aqui em Itapetininga, no interior de São Paulo, todo mundo me chama de Cida. Tenho 52 anos agora e tô aqui sentada na varanda da minha casa nova, sentindo o cheirinho gostoso de terra molhada que sobe depois de uma chuvinha fina que caiu o dia todo. É aquele aroma que abraça a alma, que mistura mato com umidade e me leva direto pros domingos preguiçosos, sabe? Quando o mundo parece parar e o barulho da chuva batendo no telhado de zinco faz um tum-tum que acalma o coração. O vento balança as folhas do pé de jabuticaba no quintal e o som dos passarinhos, escondidos nas árvores, cantando baixinho, parece uma melodia suave que embala a gente. Mas foi num domingo desses, com uma chuva boba caindo, que minha vida virou de ponta cabeça. Eu descobri que a Vera, minha melhor amiga, minha comadre, a mulher que segurou minha mão e enxugou minhas lágrimas no enterro do meu marido Antônio, há 2 anos, era, na verdade, a pessoa que roubou minha felicidade por quase 20 anos. Ela era a amante dele, a arquiteta de uma mentira que durou 2 décadas, que corroeu meu casamento como cupim em madeira velha, deixando só pó onde antes tinha força. Vocês imaginam o tamanho de um baque desses? A gente acha que conhece as pessoas, né? Pensa que quem tá do nosso lado, tomando café na nossa cozinha, rindo das nossas histórias, é de confiança. Mas às vezes é exatamente essa pessoa que carrega o punhal mais afiado, pronto pra cortar onde dói mais. E eu vivi cega, achando que o vazio no meu casamento era culpa minha, que eu não era suficiente pra fazer o Antônio sorrir, pra preencher aquele silêncio que pesava entre nós. Hoje quero contar tudo pra vocês, como se a gente estivesse proseando na minha sala, com um bolo de fubá quentinho na mesa, o vapor do café subindo, aquele cheiro de casa de vó que conforta o coração, e o som da colher batendo na xícara enquanto a gente ri e chora junto, porque essa história pesa, e contar alivia, como tirar um sapato apertado depois de um dia longo na roça. Então me diz, o que você faria se descobrisse que as 2 pessoas que mais amava te traíram pelas costas por tanto tempo? Pega um café, senta aqui comigo, que essa história é longa, doída, mas tem um final que vale a pena, que mostra como a gente pode renascer das cinzas. Minha vida antes de tudo desabar era um quadro pintado com aquelas cores simples, mas tão bonitas do interior. Itapetininga é uma cidadezinha pacata, com ruas de paralelepípedo que rangem sob os pneus dos carros, o som ecoando como um lamento antigo. A praça central, onde a igreja matriz brilha com o sino tocando às 6 da tarde, chamando todo mundo pra missa, tem um charme que só quem vive aqui entende. Minha casa era uma casinha branca, de tijolo à vista, com uma varanda onde eu pendurava redes coloridas, tecidas à mão, balançando ao vento com um rangido leve. O quintal grande recebia o sol de manhã, esquentando o chão de terra e enchendo o ar com um cheiro gostoso de mato fresco, misturado com o perfume doce das goiabas maduras caindo do pé. Eu acordava todo dia às 6, com o céu alaranjado despontando atrás do morro, e já ia para a cozinha preparar o café. O cheiro dos grãos torrados se misturava com o pão assando na chapa, aquele pão caseiro que deixa um gostinho de manteiga derretida na boca, quente e reconfortante. Eu sentia a textura áspera da toalha de mesa xadrez enquanto arrumava as xícaras, e o som do rádio na cozinha tocava uma moda sertaneja, com a voz rouca do cantor, falando de amor perdido e saudade que aperta o peito. Antônio, meu marido, já estava de pé, vestindo a camisa xadrez que eu passava com capricho, o tecido cheirando a amaciante de lavanda, um perfume que me fazia sorrir. Ele era um homem alto, de bigode grosso, daqueles que falam pouco, mas tem uma presença que enche o ambiente, como se o mundo girasse ao redor dele. Era dono de uma transportadora pequena, que fazia fretes de soja e milho para os fazendeiros da região, e saía cedo para cuidar dos caminhões, com o cheiro de diesel grudado nas mãos grandes,
calejadas pelo trabalho. Casamos novos, eu com 19, ele com 22. E logo vieram os filhos. O Júnior, que hoje tem 25 e trabalha numa mecânica, consertando motores com o som de chaves de fenda tilintando no metal, o cheiro de graxa impregnado na roupa. E o Pedrinho, de 18, que tá estudando para ser técnico em eletrônica, sempre com o cheiro de caderno novo e lápis recém-apontado, o som das páginas virando enquanto ele faz anotações. Eu cuidava da casa, dos meninos, da horta no quintal. Plantava tomate, alface, manjericão, sentindo a terra úmida entre os dedos, o cheiro de erva fresca subindo e o calor do sol na nuca, que deixava minha pele morna e brilhante. À tarde eu mexia na papelada da transportadora, organizando notas fiscais com aquele cheiro de papel velho e tinta de caneta barata, o som do lápis riscando enquanto eu fazia contas. Era uma vida sem luxos, mas com uma paz gostosa, sabe? Como o som do vento balançando as folhas do pé de goiaba no quintal, o farfalhar suave que parecia uma canção, ou o barulho dos meninos correndo, gritando e rindo enquanto jogavam bola na rua, com o cheiro de poeira subindo. Todo sábado, a gente reunia os vizinhos para um churrasco no quintal. O cheiro da linguiça assando na brasa subia no ar, misturado com o som das risadas e das crianças correndo, tropeçando na grama molhada, com o barulho de suas vozes ecoando pela rua. Eu servia um feijão tropeiro caprichado, com um torresmo crocante que estalava na boca, o sabor salgado explodindo na língua, e uma farofa que levava ovo e cebola frita, com aquele gostinho que faz a gente lamber os dedos sem vergonha. O Antônio ficava na churrasqueira, virando a carne com calma, o calor da brasa deixando o rosto dele brilhando de suor, com um cheiro de carvão que grudava na roupa e no ar. Eu cortava tomate e cebola para salada, sentindo o suco do tomate escorrer nas mãos, pegajoso, e o cheiro fresco da cebola picada enchendo o ar, ardendo nos olhos. Era nesses momentos que eu me sentia completa, com a família ali, os amigos, o cheiro de comida caseira e o som da sanfona vindo de algum rádio ao longe, tocando uma música que falava de roça, de amor, de saudade. E no meio disso tudo, tinha a Vera, minha comadre, minha sombra boa. Ela morava a 2 quadras, numa casa amarela com gerânios vermelhos na janela, que exalavam um perfume leve, quase adocicado, quando a gente passava na calçada. Era viúva, trabalhava como secretária na prefeitura, sempre arrumadinha com vestidos floridos e o cabelo cacheado tingido de castanho, com um brilho que parecia de comercial de shampoo. Nossa amizade era daquelas de infância, de quando a gente fazia trança uma na outra na escola, rindo das professoras e sonhando com um futuro grande. Ela era a madrinha do Pedrinho. Batizou ele com uma roupinha branca que ela mesma costurou, toda bordada com linha azul, cheirando a sabão de coco fresquinho, um perfume que me trazia paz. Toda terça, eu ia na casa dela para tomar um café da tarde. O bolo de cenoura com cobertura de chocolate derretia na boca, o doce misturando com o amargo do café, e a gente conversava sobre tudo: as brigas dos meninos, as contas apertadas, as novelas da noite que faziam a gente rir e chorar, o som da TV ao fundo, o cheiro do café fresco com aquele vapor quentinho subindo e o barulhinho da colher batendo na xícara eram como um abraço quente que acalmava qualquer preocupação. "Amiga, você é uma rocha", ela dizia com um sorriso que parecia tão verdadeiro, e eu me enchia de orgulho, achando que tinha a melhor amiga do mundo. Alguém que estaria comigo pro que desse e viesse, que seguraria minha mão nos dias bons e ruins. O Antônio era um homem bom, trabalhador, mas tinha um silêncio que às vezes pesava como chumbo no peito. No jantar, ele comia o arroz com feijão que eu fazia com alho fritinho e cheiro verde, o vapor subindo do prato quente, o aroma enchendo a cozinha. Mas falava pouco. "Tô cansado, Cida", dizia com a voz grave. E eu acreditava que era só o peso do trabalho na transportadora, das longas horas na estrada. Eu me cobrava, sabe? Achava que faltava algo em mim para fazê-lo sorrir mais, para quebrar aquele muro de silêncio que crescia entre nós, como uma planta que sufoca a horta. Às vezes ele trazia uma flor do campo,
roxa e delicata, com um cheiro suave de mato, e colocava na minha mão com um meio sorriso. "Pra minha rainha", dizia, e meu coração amolecia, como se aquele gesto pequeno apagasse o vazio que eu sentia. A gente dançava forró na festa junina da praça, com o som da sanfona ecoando, o cheiro de quentão doce no ar, o gosto de milho assado na boca, e eu sentia ele ali, presente, mesmo que distante, com as mãos grandes segurando as minhas, o chão de terra sob nossos pés, o calor da fogueira aquecendo a noite. Com os meninos ele era firme, mas carinhoso. Ensinava o Júnior a consertar motor de caminhão, com o cheiro de graxa impregnado nas roupas, o som das ferramentas batendo, e brincava com o Pedrinho, fazendo ele rir com cócegas até cair no chão, o som das risadas enchendo a casa como música. Eu amava ver eles juntos. Era meu orgulho, como se fosse uma foto perfeita guardada na memória, com as cores vivas do amor de mãe. A Vera, por outro lado, era minha válvula de escape. Quando o Antônio viajava para os fretes longos, ficando dias fora, ela vinha dormir em casa. A gente ficava na sala com a TV ligada na novela, o som abafado e o cheiro de pipoca queimadinha que a gente fazia no fogão, rindo do cheiro que tomava a casa. "Homem é assim mesmo, amiga, deixa quieto", ela dizia quando eu desabafava sobre o vazio que sentia no jantar, com o prato dele vazio na mesa e o silêncio pesando como uma pedra. E eu confiava nela, né? Ela era como uma irmã, alguém que conhecia minhas dores e alegrias, que enxugava minhas lágrimas e ria comigo. No batizado do Pedrinho, ela segurou ele no colo, com o cheiro de água benta e vela acesa na igreja, o som do padre rezando ao fundo, e prometeu: "Esse menino vai ter a madrinha mais coruja do mundo." E eu acreditei com o coração cheio, achando que tinha uma aliada para a vida toda, alguém que nunca me trairia. Mas, olhando para trás, tinha uns sinais, sabe? Aquelas coisinhas que coçam na alma como uma pulga que não deixa a gente dormir. Uns meses antes do Antônio morrer, ele estava diferente. Chegava em casa com o rosto cansado, mas com um brilho estranho no olho, como se guardasse um segredo que eu não alcançava. Dizia que estava viajando mais para fechar negócios, mas as contas da transportadora não melhoravam, e eu sentia o peso das dívidas apertando. Eu via as notas fiscais na mesa da sala, com números que não batiam, o papel amarelado cheirando a mofo, o som do lápis riscando enquanto eu tentava entender. Ele dizia: "Deixa que eu cuido, Cida", com uma voz que parecia mais ordem do que conversa. E eu obedecia, confiando. Eu lavava as camisas dele, sentindo um perfume doce, meio floral, que não era o meu, grudado na gola. Um cheiro que parecia não pertencer à nossa casa. "Deve ser do sabão da lavanderia", pensava, mas a pulga ficava atrás da orelha, coçando sem parar, me deixando inquieta. A Vera também estava estranha. Aparecia mais em casa, mas mordia as unhas pintadas de vermelho, coisa que nunca fazia, e desviava o olhar quando eu falava do Antônio, como se escondesse algo. Uma vez, no aniversário dela, ele deu um colar de ouro, daqueles caros da joalheria do centro, com um pingente brilhando como uma gota de luz. "Só uma lembrancinha pra comadre", ele disse com um sorriso que não combinava com ele. E eu senti um aperto no peito, como se alguém tivesse apertado meu coração com a mão. Ela usava ele todo dia, tocando o pingente com um sorriso que parecia esconder um segredo que eu não conseguia enxergar. Outra vez, peguei os dois rindo baixo na cozinha, com o cheiro de café fresco no ar, o som da chaleira apitando ao fundo. Quando entrei, o silêncio caiu como uma cortina pesada. "Nada, amiga, só bobagem", ela disse com a voz meio trêmula. E o Antônio pigarreou, olhando para o chão, o rosto vermelho como se tivesse sido pego no flagra. Eu sorri, mas por dentro, uma vozinha sussurrava: "Algo não tá certo." No enterro do Antônio, depois do infarto que o levou de repente na calada da noite, com o cheiro de hospital ainda grudado na memória, a Vera chorou tanto quanto eu. Organizou tudo na capela, com o cheiro de flores murchas e incenso queimando, o som dos soluços misturado ao murmúrio das rezas. Ele era como um irmão para mim, disse com os olhos vermelhos, segurando minha mão com força, as unhas pintadas cravando na minha pele.
Eu agradeci, cega, com o coração apertado de luto, o peso da saudade me sufocando. Mas aqueles sinais eram como nuvens escuras se juntando no céu, prontas para uma tempestade que eu não imaginava, que ia mudar tudo. A tempestade veio numa tarde de domingo, com aquela chuva fina que deixa a gente mole, como se o corpo quisesse se enrolar numa manta e dormir para sempre. Eu tava sozinha em casa, os meninos no futebol do campinho da rua, o som distante dos gritos e da bola batendo, misturado ao tamborilar da chuva no telhado. O cheiro do bolo de fubá que eu tinha assado mais cedo, douradinho e fofinho, ainda pairava na cozinha, com aquele aroma quente que normalmente me abraçava. Mas naquele dia parecia pesado, quase sufocante, como se carregasse um presságio. A Vera passou para um café rápido, como de costume. Sentamos na sala com as xícaras fumegantes na mesa de madeira gasta. O vapor do café subindo com um cheiro forte e amargo que parecia invadir tudo. Falamos da novela da noite anterior, rindo de uma cena boba. Mas ela estava inquieta, olhando para o relógio de pulso, a cada 2 minutos, o tic-tac ecoando na minha cabeça. "Preciso ir, amiga. A farmácia fecha cedo", disse, se levantando às pressas, o vestido florido balançando, o perfume doce dela enchendo o ar. Deixou o celular na mesinha de centro, com aquela capinha florida que eu mesma tinha dado de presente no último Natal, embrulhada com um laço vermelho que comprei na papelaria do centro. Não dei bola na hora. Continuei tomando meu café, sentindo o gosto quente e amargo na língua, o líquido queimando a garganta. Mas uns minutos depois, o aparelho começou a vibrar sem parar, como se tivesse vida própria. O som ecoava na sala quieta, misturado ao tic-tac do relógio na parede e ao barulho da chuva lá fora, que parecia chorar comigo. Pensei, vai que é a mãe dela, que tá velhinha e doente. Peguei o celular e a tela acendeu. Meu coração virou pedra, pesado como nunca. O nome do contato era Saudade Eterna. E a foto, meu Deus, era o Antônio. Meu Antônio, sorrindo com o bigode grosso, numa imagem que eu nunca tinha visto, com uma luz suave de pôr do sol ao fundo, o rosto iluminado como se estivesse feliz de verdade. Meu estômago revirou como se eu tivesse engolido gelo. As mãos tremeram. O celular quase caiu no chão de taco gasto, com aquele rangido familiar que sempre me acalmava, mas agora parecia zombar de mim. O que era aquilo? Meu mundo. Aquele quadro bonito que eu pintei com tanto amor, cuidado e suor, rachou bem no meio, como se uma marreta tivesse batido no meu peito, deixando só cacos. Abri as mensagens por instinto, e foi como levar uma facada no coração. Uma dor que queimava e gelava ao mesmo tempo. Eram dezenas, centenas de mensagens trocadas ao longo dos anos, uma atrás da outra, como uma história que eu nunca li, que nunca suspeitei. "Te amo, meu amor. Não vejo a hora de te encontrar", ele escrevia, com palavras que nunca usou comigo, palavras que eu sonhava ouvir. "Você é a luz da minha vida chata aqui." Ela respondia, com um tom que doía mais que as palavras, um tom de intimidade que me excluía. As datas batiam com as viagens dele, os dias que eu ficava sozinha em casa, cozinhando para ninguém, sentindo o vazio no sofá à noite, com o som da TV abafado e o cheiro de comida esfriando na mesa, o arroz com feijão endurecendo no prato. Meu peito doía, como se uma faca girasse devagar, cortando tudo que eu acreditava ser verdade. Sentei no sofá, sentindo o tecido áspero contra a pele, as pernas moles como se não aguentassem meu peso. A chuva lá fora aumentava, batendo na janela com força, como se o céu estivesse chorando por mim, os pingos ecoando como lágrimas. Tentei negar. Deve ser engano, um flerte bobo. Não pode ser verdade. Tentei minimizar, dizer para mim mesma que era coisa passageira, que eu podia falar com a Vera e esclarecer tudo, que talvez tivesse uma explicação. Peguei o celular de novo com as mãos suadas, sentindo o peso dele na palma, como se fosse uma bomba prestes a explodir. Tentei ligar para ela, mas caiu na caixa postal, com aquela voz automática que irrita, que parecia rir da minha dor. O cheiro do bolo de fubá, que antes era conforto, agora parecia sufocante,
como se o ar da casa tivesse virado veneno. Fui para a cozinha sentindo o chão frio nos pés descalços, o taco gelado sob a pele, e joguei o bolo no lixo, com o som da forma batendo na lata. Um som seco que ecoou na casa vazia. Não aguentava aquele cheiro mais. Não aguentava a traição que ele carregava. Como se cada migalha do bolo fosse uma lembrança da minha cegueira. A curiosidade me venceu, como quem sabe que vai se machucar, mas não consegue parar. Como quem cutuca uma ferida aberta. Achei uma pasta de fotos escondida no celular, com uma senha que era o aniversário dele. A mesma que usávamos na transportadora, como se fosse um tapa na cara. Uma prova da minha confiança cega. Abri e foi como cair num buraco sem fundo. Um abismo de dor. Dezenas de fotos. Eles em pousadas da região, com lençóis brancos e sorrisos cúmplices, que me faziam engasgar. Jantares românticos em Sorocaba, com velas acesas e taças de vinho tinto brilhando sob a luz. O cheiro de comida refinada que eu imaginava. Viagens que ele dizia serem a trabalho, mas nas fotos estavam abraçados na praia. O sol dourado no horizonte, o vento bagunçando o cabelo dela, o mar brilhando ao fundo. Eu via o colar de ouro que ele deu para ela, brilhando no pescoço, e o perfume doce que eu sentia nas camisas dele, agora vivo na minha imaginação, misturado ao cheiro salgado do mar, um cheiro que eu nunca senti com ele. Meu desespero cresceu, as lágrimas quentes escorrendo pelo rosto, com o gosto salgado na boca, misturado ao amargo do café frio que esqueci na mesa. Compreendi a gravidade. Não era um caso passageiro, era uma vida dupla. Por 20 anos, enquanto eu lavava, cozinhava, criava os filhos, ele vivia outra vida com ela. Uma vida que eu nem sonhava. Minha confiança na Vera, minha melhor amiga, minha comadre, desmoronou como uma casa mal construída, caindo em pedaços. Ela sabia de tudo, planejava tudo, ria de mim, enquanto tomava café na minha cozinha, enquanto segurava meu filho no colo. O som da chuva lá fora parecia um choro, e eu me sentia tão pequena, tão burra, tão traída. Como não vi? Como deixei isso acontecer na minha própria casa? Debaixo do meu nariz, fui mais fundo. Como quem não quer acreditar, mas precisa saber até onde vai a dor, até onde o coração aguenta. Achei e-mails numa conta secreta, com o login que ele usava para a transportadora. Outra facada de traição. Ele desviava dinheiro do nosso negócio para bancar os luxos dela. Pousadas caras, presentes caros, até um apartamento pequeno em nome de uma prima, que eu nunca conheci. Um endereço que eu nunca visitei. As dificuldades que a gente passou, contas atrasadas, eu vendendo bolos na rua com o cheiro de farinha nas mãos calejadas, o suor escorrendo na testa enquanto batia massa na batedeira, o sol quente queimando a pele. Não era um azar, era um roubo. Ele roubava de mim, dos nossos filhos, da nossa família, para sustentar a amante, para construir uma vida que não me incluía. Meu mundo desabava, como se o chão da sala tivesse aberto um buraco, me puxando para baixo. Questionei tudo. Minha fé, que me levava todo domingo à igreja, com o cheiro de incenso e o som do órgão ecoando, o banco de madeira rangendo sob meu peso. Meus valores de lealdade que ensinei para os meninos com tanto cuidado, mostrando que família é tudo. Minha crença no amor, que eu achava que sustentava nossa casa. Como fui tão cega? Pensei, deitada no chão da sala, o celular apertado na mão, o trovão ecoando lá fora como se fosse minha raiva, minha dor gritando pro mundo. Quase desisti ali, quis apagar tudo e fingir que não vi, deixar a dor engolida no peito. A ideia de confrontar parecia grande demais, pesada demais, como carregar uma cruz de ferro morro acima. Eu sentia o peso do mundo nos ombros e o vazio no peito, como se meu coração tivesse sido arrancado, deixando só um buraco. O golpe final veio num rascunho de carta, escrito uma semana antes do infarto que o levou. Naquela noite fria que ainda sinto na pele, o cheiro de hospital e desinfetante grudado na memória. Cida é boa, mas você é minha alma gêmea, Vera. Vou contar tudo e começar de novo com você. Meu luto virou náusea, uma raiva pura que queimava por dentro, como se meu sangue tivesse virado fogo.
Meu casamento, minha amizade, tudo uma mentira de 2 décadas. Eu era uma casca vazia, desestruturada, olhando pro abismo, sentindo o chão sumir. Os meninos iam chegar do futebol a qualquer momento, com o cheiro de terra e suor, as vozes altas contando sobre o jogo. E eu teria que sorrir, fazer o jantar com mãos trêmulas, com o cheiro de cebola frita que agora me dava ânsia. O som da faca cortando parecendo ecoar minha dor. O som da chuva era ensurdecedor, como se o céu gritasse por mim, como se soubesse da minha traição. Eu me senti traída, roubada, humilhada. Tudo que eu construí, a família, a casa, a vida, era uma farsa, como um castelo de cartas que desmoronou com um sopro. E agora? Como seguir? Como olhar para os meus filhos sem desabar? Como enfrentar a Vera, que dormiu na minha casa, riu comigo, segurou meu filho no batismo, sabendo de tudo, planejando tudo? O carro dela parou no portão, o motor ronronando na chuva, com aquele som grave que parecia ecoar minha angústia, como se o próprio mundo soubesse do que eu estava passando. Meu coração batia como tambor, tão alto que eu achava que ela podia ouvir, mesmo estando tão longe. E você? O que faria? Pensei, olhando para o espelho rachado da sala, vendo meu rosto inchado de choro, os olhos vermelhos, o cabelo bagunçado caindo no rosto. Eu podia devolver o celular e fingir que nada aconteceu, manter a paz, as aparências, pela família, pela cidade que fofoca tudo e transforma sua dor em conversa de esquina, em risadas cruéis na praça. Ou podia confrontar, botar pra fora essa podridão, mesmo que doesse mais, mesmo que destruísse a imagem de família perfeita que eu lutei tanto pra construir, com cada prato servido, cada camisa passada, cada noite de insônia. Refleti fundo, com o peito apertado, o ar pesado. Eu merecia dignidade. Eu não era a mulher sem graça que talvez eles pensassem. Eu criei 2 filhos sozinha nas noites que ele viajava. Segurei uma casa com unhas e dentes. Sobrevivi a um casamento frio, enquanto era enganada pelas 2 pessoas em quem mais confiava. Minha força era maior que a traição deles, maior que a dor que tentava me engolir. Escolhi lutar, não por vingança, mas por mim, pela Cida que merecia respeito, que merecia ser vista. Quando a Vera entrou, molhada da chuva, com aquele perfume doce que agora eu odiava, o cabelo pingando no chão, o vestido florido grudado no corpo, eu virei a tela do celular para ela. "Acho que isso é seu", disse com a voz firme, apesar do tremor no peito, do nó na garganta, do medo que queria me engolir como uma onda. Os dias seguintes foram um borrão de dor, como se eu estivesse andando na neblina, sem enxergar o caminho. Chorei até não ter mais lágrimas, sentindo o gosto salgado misturado ao café frio que eu esquecia na mesa. O cheiro amargo me lembrando do que perdi, do que nunca tive de verdade. Contei para os meninos com o coração na mão, sentindo o peso dos olhos deles, confusos e magoados, como se o mundo deles também tivesse rachado. O Júnior ficou quieto, batendo a chave de fenda na mesa, com o cheiro de graxa ainda nas mãos, o som metálico ecoando na sala. O Pedrinho chorou, abraçando o caderno de estudos, o lápis caindo no chão com um som seco, como se fosse o som do meu coração quebrando. Mas depois da raiva, veio uma clareza que eu nunca tinha sentido, como o sol rasgando as nuvens depois da tempestade. A Vera confessou tudo, com uma crueldade que doeu mais que a traição. Ele me amava, Cida. Eu dei a ele a vida que você, com esse seu jeito sem graça, nunca soube dar. Aquelas palavras cortaram fundo, como uma faca afiada. Cada sílaba uma ferida nova, mas também acenderam uma luz dentro de mim. Eu não era sem graça. Eu era forte. Era a mulher que segurou a família enquanto ele mentia, que criou filhos incríveis, que enfrentou as contas com coragem, vendendo bolos na rua com o cheiro de farinha nas mãos, o suor escorrendo na testa. Minha força não vinha da aprovação deles, vinha de mim, do meu coração, que batia apesar de tudo, que se recusava a parar. Essa foi a sabedoria que o sofrimento trouxe. Minha dignidade não dependia de ninguém. Era minha, conquistada com cada dia de luta. Transformei-me ali,
De vítima para sobrevivente, de uma mulher quebrada para uma mulher que se reconstrói. Olhei para os meus filhos, para o Júnior consertando o carro com o som da chave de fenda tilintando, para o Pedrinho estudando com o cheiro de caderno novo e lápis apontado, e vi que minha vida tinha valor, tinha sentido. Eu não precisava do Antônio, nem da Vera, para ser inteira, para ser Cida. O clímax não foi em casa, com gritaria e pratos quebrados, como nas novelas que a gente via. Foi na quermesse da Igreja Matriz, semanas depois, quando a cidade inteira estava reunida. A praça estava lotada, com o cheiro de pastel frito, algodão doce e quentão doce no ar. O som da música sertaneja ecoando, a voz rouca cantando sobre amores perdidos e as luzes das barraquinhas piscando coloridas como estrelas numa noite clara. A Vera chegou cheia de si, com o colar de ouro brilhando no pescoço, o mesmo colar que o Antônio deu, achando que meu orgulho me calaria, que eu engoliria a dor para evitar o falatório da cidade, os cochichos nas esquinas. Eu caminhei até ela no meio da multidão, sentindo o chão de terra sob os pés, o cheiro de mato molhado da chuva recente, o peso dos olhares dos vizinhos, que pareciam saber que algo grande estava por vir. Não levantei a voz, não precisava. Apenas estendi o celular, com a tela acesa mostrando a foto dele, o sorriso que não era para mim, e disse, alto o suficiente para os mais próximos ouvirem: "Isso é seu! Esqueceu na minha casa, junto com 20 anos de lealdade e respeito que você nunca mereceu." O silêncio que se fez foi ensurdecedor, mais alto que a música, que o chiado do óleo fritando na barraca de pastel. Os olhos dela se arregalaram, o rosto desmoronou como se eu tivesse arrancado uma máscara, revelando a verdade crua. A multidão parou. O som do pastel fritando parecia alto demais no silêncio, como se o mundo prendesse a respiração. Foi minha vitória, uma catarse que lavou minha alma, como se eu tivesse aberto uma janela e deixado o ar fresco entrar, limpando o peso que carreguei por tanto tempo. As lágrimas vieram, misturadas à chuva fina que caía de novo, molhando meu rosto, mas eram lágrimas de alívio, de quem finalmente se libertou, de quem recuperou a própria voz. Hoje, 2 anos depois, minha vida é um novo normal, diferente, mas verdadeiro, mais meu. Vendi minha parte na transportadora, com o cheiro de papel velho das notas fiscais ainda na memória. Cada folha, um lembrete do que foi roubado, mas também do que eu superei. Mudei para uma casa menor, mas minha, com um quintal cheio de flores, que planto com as mãos na terra, sentindo o cheiro de mato como uma terapia que acalma a alma. O som das abelhas zumbindo ao redor das pétalas. Os meninos, depois do choque, viraram meus parceiros, meu orgulho. O Júnior me ajuda nas contas, com o som da chave de fenda tilintando na oficina ao fundo, o cheiro de graxa misturado ao suor, o rosto dele sujo de óleo, mas com um sorriso que me dá força. O Pedrinho me faz rir com piadas bobas enquanto estuda, com o cheiro de caderno novo e lápis apontado enchendo o quarto, o som das páginas virando como um lembrete de que a vida segue. Perdi amigos que preferiram a fofoca, que cochichavam na praça com olhares de pena, rindo da minha dor nas conversas de esquina. Mas ganhei outros, de verdade, na missa de domingo, com o cheiro de incenso e a paz da oração que me reconectou com a fé, com o som do órgão ecoando na igreja. A lição que ficou é que a vida às vezes quebra a gente em 1000 pedaços, como um jarro de cerâmica caindo no chão, só para mostrar que somos capazes de nos reconstruir, mais fortes, mais verdadeiros, com as rachaduras virando parte da beleza, como cicatrizes que contam uma história. Minha dignidade, essa ninguém rouba, porque ela vem de dentro, do coração que aprendeu a bater de novo, que encontrou força, onde achava que não tinha. E você? O que tá esperando para lutar pela sua? Porque a gente merece viver de verdade, com o coração leve e a cabeça erguida, sentindo o cheiro de café fresco, ouvindo o som da chuva no telhado, o canto dos passarinhos, e sabendo que, no fim, a gente é maior que qualquer traição, maior que qualquer dor.